Aqui à pesca, apanhei agora aqui um sargote pequeno e vou devolvê-lo a algo. E lembrei-me de uma dica muito importante que há muito pessoal que não sabe e eu quero ajudar. Apanhei este sargo pequeno e o gajo embuchou. O peixe embuchou e muitos dão isso como desculpa para levar o peixe para casa. Ah, ele embuchou, ele embuchou, tem que levar porque ele vai morrer na mesma. Não vai morrer nada. Agora vamos cortar o fio aqui bem rento. Eu costumo deixar um bocadinho de fio assim quando levo os peixes para casa, um bocadinho de fio para saber que tem lá um anzol. Como não vou levar este peixe, vou cortar bem rente aqui. É o que tu deves de fazer. E vamos devolver este peixe. Mas quando, a dica é o seguinte, quando tu estás num pesqueiro muito alto, o peixe não morre a cair na água, pode morrer. O que é que acontece? Vou tentar ser rápido porque eu não quero que o peixe fique aqui muito tempo fora. Deves de evitar atirar o peixe. Uma coisa que tu podes fazer para minimizar o impacto com a água, uma vez um velhote, já há muitos anos, disse-me a mim, olha, enrolas um bocado de jornal, nos pesqueiros lá à beira da estrada há sempre lixo, né? Enrolas um bocado de jornal e tiras o peixe para dentro de água. Bora, o jornal te desfaça dentro de água, não gosto de tirar nada para dentro de água, por isso o que é que eu faço? Eu tento tirar o peixe para uma zona de rebentação, uma zona que tenha muita espuma, porque se assim for, o peixe não vai ter aquele impacto, aquele chape dentro de água. Se eu tirar o peixe para aqui, para esta zona aqui, o pesqueiro é muito alto e aquela zona está muito parada, vai ser um chapo no peixe, por isso eu vou tentar atirar para a espuma branca. Porque se conseguires atirar o peixe onde tem espuma, o peixe vai entrar suavemente, ok? Eu vou atirá-lo já para não estar aqui muito tempo fora d'água. Conseguiste ver? Eu queria atirar um bocadinho mais na espuma, ficou um bocadinho fora demais, mas eu também estava com medo que ele caísse nas pedras, por isso preferi atirar mais para fora. Mas como viste, o peixe foi logo na vida dele. É assim, não há desculpas para a gente estar a matar peixe à medida. Este peixe tinha medida, obviamente, mas para mim é pequeno. Uma! Não é, o peixe embuchou não é desculpa para levares o peixe para casa. Outra, se estiveres num pesqueiro alto também não é desculpa. Tentas atirá-lo para a espuma. É, mas aqui não tem espuma. Vais mais ao lado ou tentas descer umas pedras para ficar mais junto à água, ou um sítio que faça espuma, um sítio que consigas atirar o peixe sem ser aquele chapa, aquele impacto a bater dentro da água, ok? Amigo, espero que gostes desta dica. Vamos lá preservar os nossos peixes para deixarmos sargos para os nossos filhos pescarem também. Se não queres perder nenhuma dessas preciosas dicas, que são estes pequenos pormenores que fazem um bom pescador, se não queres perder nenhuma dessas preciosas dicas, subscreve o canal, preferência no blog também, e está aqui um link com o meu curso grátis, que é aprender a apanhar sargos. Tchau!